Oi, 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 pessoinhas do canal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um game de Roblox aqui no meu canal. Hoje eu estou aqui no Madermitz 2 para gravar para vocês o que é. Se eu for pega pelo Mordor, eu tenho que falar uma fala dos personagens do seriado Chaves. Isso mesmo, pessoinhas. E bom, antes de começarmos aqui a partida, já vai se inscrevendo então aqui no canal, deixa seu Fox like. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Peço-me ideias e sugestões aqui nos comentários ou nas minhas redes sociais que eu estou passando aqui. E se você quer jogar com o próximo, é só seguir meu personagem Fire Fox. Também que vai estar passando aqui. Então vamos esperar começar a primeira partidinha. Então vamos lá então. Tá carregando aqui o primeiro mapa. Vamos lá para a primeira partida. Bom, nós somos inocentes. Ai, galera, tô até com medo desse vídeo aqui já, né? Mas tá. Vamos lá. Deixa eu trancar aqui. Eu não quero ser pega já de começo, não. Bom, vamos tentar fazer um clone aqui. Peraí, que eu sou meio ruim aqui pra correr. É, não consegui, tá. Vamos pegar umas moedinhas aqui. Tô ruim aqui, eu não estou ouvindo o som do jogo. Então, se o mundo estiver perto, eu não vou saber. Aí, daí, dá prema. Mas tá bom. Não importa. Eu estou, por enquanto, bem tranquilo. Ah, agora eu consegui. Vamos ver se eu consigo fazer um clone aqui. Ou se eu não, vai acontecer. Opa! O Murder perdeu pro xerife. Vamos lá então pra outra partida. E eu fiquei parecendo mais um. Bom, vamos lá pra outra partidinha. Começando aqui, nós somos inocentes. Ai, galera, eu tô com medo desse vídeo aqui. Vocês não têm ideia. Eu vou vazar. Ai, meu Deus do céu. Ai. Eu tô com medo desse povo, gente. Vocês não têm ideia. Mas tá. Ai, meu Deus do céu. Calma aí. Quem que será que é? Ah, meu Cristo. Ai, Jesus. Ai, que susto, garotinha. Ai, meu Deus do céu. Calma aí, que eu não enxergo. Ai! Fui pega. É a menina de cabelo roxo. Tá, vamos lá então. Primeira frase. Bom, ninguém tem paciência comigo. Bom, agora vamos esperar a próxima partida. Bom, vamos lá para o mapa então. E começando aqui, nós somos o quê? Inocentes. E eu vou embora daqui. Ai, meu Deus, tô presa. Eu vou vazar. Eu sempre confundo os lados aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, amor, tá aqui! De novo. Ai, gente, tá. Tá bom. Bom, vamos lá então. Licença, licença. Próxima fase é. Foi sem querer, querendo. Vamos esperar mais uma partida. Bom, vamos lá de novo aqui. Ai, galerinha, lembrando uma coisa. Caso eu for a Murder e for pegar pelo xerife ou por outra pessoa que pegar no xerife, não vai valer, tá? Só quando o Murder mesmo me acertar. Então, tá. Somos inocentes. Vamos sair daqui. Ai, meu Deus, tem alguém ali. Ai, que susto, garotinho. Ai, meu Deus. Desde que ele não seja morto, eu já tô aberto, boa. Vamos esperar aqui pra ver o que que vai acontecer, né? Pessoinha, o Murder perdeu pro xerife. Quem que era o Murder? Deixa eu ver. Era a garotinha. A xerife pegou ela primeiro. Bom, vamos lá então pra outra partida. Olha, galera. Esse menininho tem uma cauda de pavão toda vermelha. Que gracinha. Bom, vamos esperar começar a próxima partida. Vamos lá para mais uma partidinha, então. Que a gente é inocente. Ai, Jesus. E o Rick, esse mapa é muito pequeno.
garotinho foi pego. Claro que aconteceu alguma coisa, eu volto com vocês. Galerinha, a Murder nos achou, infelizmente. Achei que ia conseguir ganhar, mas me achou de novo. Ok, vamos lá pra outra frase então. Vamos, tesouro, que não se junte mais com essa gentalha. Vamos esperar começar a próxima partida agora. Começando aqui, nós somos inocentes e eu já vou me esconder aqui. Bom, na hora que acontecer alguma coisa, eu volto com vocês. Bem, pessoinhas, o xerife achou a Murder. Bem, então não vamos precisar falar uma frase dessa vez. Logo, vamos lá escolher o mapa e esperar a próxima partida. Vamos lá. Começou aqui? Sou xerife. Ok. Quem que será que é? Ah, não acredito, galera. Tá bom, né? Fazer o quê? Queria pegar o Murder, mas... acertar ele, mas... fui acertada primeiro. Vamos lá, então. Calma, eu tô pensando numa frase aqui. Pague o aluguel. Pague o aluguel. Uma partidinha, galerinha. Nós somos inocentes. E eu vou vazar daqui. Quem que é? Gente, quem é? Aquela ali é a xerife. Ai, eu vi a Murder. Galera. Aí é sim! Bom, a gente não vai precisar conseguir falar outra frase, porque a Murder perdeu. Yuppie! Então, pessoinhas, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo. Fui!